Meu amigo SP, Centro Técnico Mecânico, é claro, a empresa especializada em direção elétrica. Hoje eu quero falar para você, Cruze, Chevrolet Cruze, que infelizmente apresentam vários problemas no setor eletroassistido da direção. O que acontece? Direção fica dura, direção faz barulho. Hoje eu vou falar um pouco mais para você. Vem para cá, vamos lá. O que acontece? Temos uma direção aqui, ó. Essa é a direção elétrica do Cruze que está equipada no seu veículo. Direção esta que é composta por sensor de ângulo, eixo central, sensor de ângulo aqui, ó, o fio por aqui, tá certo? Temos aqui a parte eletrônica da caixa, temos motor elétrico, conjunto mecânico da caixa, tá certo? Quando você escuta um barulho na sua caixa, está estalando para os dois lados, está fazendo um barulho esterçado para a direita ou para a esquerda, claro, temos um defeito, claro, é possível fazer uma reparação na parte mecânica da caixa, tá certo? Agora, se a caixa involuntariamente, às vezes está ficando dura, depois o carro em funcionamento, podemos ter um problema nos sensores, na placa eletrônica, no motor elétrico. Que eu quero dizer para você, amigão, que está vendo esse vídeo, que você pode fazer a reparação da caixa. Dá para consertar a caixa? Claro que dá. Aonde? Aqui na SP você vai consertar a sua caixa. Isso significa, claro, trocando em miúdos, que você vai gastar muito menos do que você poderia gastar. Por quê? A caixa nova é muito cara. E se der para fazer a reparação, é claro, você aqui na SP vai gastar muito menos, 50% do valor, com a mesma garantia. Por isso, amigão, você que tem um Cruze, quer fazer um diagnóstico gratuito e não paga nada, aqui na SP você não paga nada por isso. Por isso, liga agora para nós, faça seu contato, agenda, traz o carro para cá, ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você quiser, você pode mandar o WhatsApp para nós agora, 011 970 98 1106. Sua melhor reparação, direção elétrica aqui na SP, você gasta menos. Vem conferir, vem pra cá, vem tomar um café comigo, amigão.